Como é que foi o convite e como é que foi para você essa homenagem? Ah, foi muito legal, né? O Turco, graciosamente chamamos de Turco, né? Ele me convidou, eu fiquei muito feliz, lisonjeado inclusive, porque nós estaríamos então falando da Soul Music, né? Que foi todo o princípio musical nesse país. Claro, uma cópia do Soul Train e tudo mais, mas conseguimos abrasileirar e o povo assimilou bem. E hoje nós demos prova disso, que o povo participou, foi tão legal. As modelos fizeram a coreografia como nós passamos para eles e foi uma festa geral, muita alegria, isso é que importa. Achei uma ideia incrível, realmente colocar a dança de rua e os bailarinos maravilhosos, e isso eu achei muito bacana. You give me fever and a cold sweat.